mais uma vez. Hoje não trago notícias nem nada, mas é o comunicado nesse período de Réveillon. O que, que nós vamos ter? Então, amanhã, dia 31, vai ter o último vídeo do ano, que eu já deixei gravado, que é sobre a expectativa do transporte público para 2021. E após esse dia, nós vamos fazer uma pausa, um recessozinho, diria, né? É um recesso que vai pegar o dia 1º, 2, 3, 4 e a partir do dia 5 de janeiro nós estaremos de volta com novidades. Teremos muitas novidades, tem coisa aqui que eu não vou falar para vocês descobrirem e se inscreverem no meu canal. Então essa pausa ela é necessária até para que a gente possa estar colocando em prática o nosso projeto para 2021. Então, eu sei que vocês vão sentir falta de alguns vídeos nesse período de ano novo, mas também é necessário que todos vocês curtam as festas, né? Com responsabilidade, é claro, porque nós estamos no meio de uma pandemia. E assim, eu queria desejar a todos para vocês um ótimo ano novo mais uma vez. Curta com responsabilidade. Nós estaremos de prontidão se acontecer alguma coisa de última hora. Mas eu acredito que não haverá problemas, até porque o ano novo é uma data que as pessoas estão aproveitando para relaxar e descansar. É isso que a gente espera. Então, aguardo vocês então no último vídeo e os próximos vídeos com novidades só em 2021. Esse é o comunicado que eu tenho para vocês. Até a próxima.